Mirando que tem impasse em parlamento, tem dúvida se o vereador de Estado, o Sr. Edgar Vrolijk, tem uma maioria ou não. Evidência está mostrando que basta tempo acaba e está conta com unicamente o sostém de 10 parlamentários. Já vierna para estabelecer o que está passando. Me pedi uma petição, mas faço uma petição na chat. É importante, chat é comissão de huishoudelijke aangelegenheden de Estado. É outro instrumento de vereador. Ora, qualquer membro pede uma reunião e mestre Yamel, essa é sua obrigação. A reunião mestre está em um lugar onde eu entro 10 horas e não está em um lugar. E dentro da reunião é realmente o que me está quer estabelecer para o povo de Aruba e para o funcionamento de nossa democracia. Então, se uno, você está conta com uma maioria de parlamentares ou sostém de uma maioria e também Kiko su argumento legalità. Ma tu nota di una conferenza di prensa, c'è web sanoci, tra fuori di casi partito di MEP, e mi attende un sinfin di gagnamento. Sa chi nota un problema di procedura e un problema di cobardia. Nossa UAC, ministro presidente, tembla, está por convencer o povo de Aruba que é um partido grande, é um sete pipita de gente que tem nada. E por Deus, o senhor é mestre de ajuda psiquiátrico para a epopápia e verdade. É mestre de ajuda psiquiátrico para a epopápia e verdade. Nossa UAC, uma carta adrenta de parlamentaria aqui de Erasmus, forzeta de comissão de família e adulto maior. Que falta hopi luna di papia con stakeholders ainda. O onde perguntaram com Mahaya hopi, ultimamente ta quem ta parlamentario Guedes Erasmus, you hende no sa quem eta? E emotivo que you hende no sa quem eta? Pa sobre ti medio di papia den sala. Ela juramentar vira parlamentario, segundo mi dos aia pro me cumi, ora ama 30 staten, e ora llega catedra ta pitembla, eti medo di papia den sala, anda o pobre Darlene. Com sames que está no mundo. E vai mandar arriba a voz. É uma vergonha para o nosso país. Com a voz de Estado, o ministro presidente do país Aruba, mas vai esconder atrás de saia de pobre Darlene com sames que está passando. Minha turma nota de senhora Raymond sua carta, minha turma nota de. E conferência de prensa, depois de senhora Raymond sua carta, com esta bíceps, aqui está sua carta final, e está dando a voz de Estado um par de dias para agendar a reunião. Nossa UAC, Edgar Sali, disse que esta segue procedura, com Tassina Costa Bay. Edgar está um cobarde, e sua fração está um cobarde, e seu partido está um cobarde. Para sobre qualquer argumento que não tem, e caminha para argumento e está em sala de parlamento. Ou pode ter um partido com uma minoria, para sobre desde o princípio de central começa e está 10-2 contra 9, para a lei sigue. E agora está com um ganhamento sem fim. Me está pedindo, senhora Waver Cruz Mesa, que é instrumento na Estado para resolver um impasse no parlamento, está tchau. Mas pedi um tchau. Você não está chamando isso, anche se não é um instrumento de você usa para mal, para desviar nosso processo não democrático.